Erros que você não deve cometer na hora de se vestir. Escolha o tamanho certo. Um dos grandes segredos de se vestir bem está em você escolher as peças com o tamanho ideal do seu corpo. Você não pode deixar uma peça ser grande demais a ponto de parecer que você está vestindo a roupa do seu pai, ou apertado demais ao ponto de você parecer um colchão amarrado. Aprenda a combinar peças de roupas. Um grande problema que os caras têm na hora de se vestir é que ele acaba pegando as coisas na loucura e não faz sentido o que ele tá fazendo da vida dele, tá ligado? Então o mano pega um tênis de academia, uma calça social e uma camiseta. É um exagero, mas eu já vi muito caso do cara que tá com calça de time e camisa polo e tá indo pra um sair com uma mina. Caralho, o que você tá fazendo, tá ligado? Você tem que entender como as coisas funcionam entre si. Então, por exemplo, tem a linha que é muito informal, muito esportiva, e tem a linha que é mais formal, mais pra coisas que precisam de um pouquinho mais de requinte. Algumas combinam com as outras. Por exemplo, uma calça jeans que é mais informal combina com uma camisa social, mas uma calça de moletom não combina com um terno. Porra, uma camisa polo não combina com uma gravata. É, esse meu sapato social combina com essa calça, combina com essa camiseta? Porra, talvez camiseta e sapato social não seja a escolha mais sábia do mundo. Então, porra, beleza, então quando eu ponho o sapato, pede uma coisa um pouco mais formal. Tente entender esses pedidos e essas combinações. Muito cuidado com as cores. Meu, às vezes você gosta do vermelho e acha o vermelho legal, mas se você se vestir de vermelho por inteiro, parece um palhaço. Um vaso. Uma dica que eu dou, exemplo, meu, gosto de uma camisa mais chamativa, um azul turquesa, sei lá, vou pegar uma calça, pega uma calça mais um tom neutro, um tom sóbrio, pega uma preta, um cinza. Você tem que sempre balancear o seu outfit. Evite de combinar cores muito fortes, peças com cores muito fortes, e sempre dê uma equilibrada. Usou uma cor muito pesada em um item, dá uma equilibrada no outro, deixa um tom neutro, um tom mais básico. Eu acho incrível como a galera usa muito cítrico, tá ligado? Um cara mete uma camiseta verde berrante, uma camiseta, uma berma de surf laranja, e o tênis marca da... texto. É, sabe aqueles tênis da Mizuno, que é colorida pra cara? Você olha pro cara, o cara parece um grifatexto gigante. Você fala, meu Deus, é uma viagem de ácido. Procure alguém que ajuste as suas peças de roupa. Ache uma costureira de confiança. Costureira não é caro, pra fazer ajustezinhos, e cara, isso deixa a roupa com a sua cara. Por exemplo, comprei uma camisa social. Vai na costureira, pede pra fazer a cintura, pede pra diminuir o comprimento. Isso daí vai deixar a roupa com o molde do seu corpo. Isso te emagrece, passa uma aparência muito melhor pra você do que ficar usando aquela camisa larga, tá ligado? Isso vale tanto pra, tipo, peças da parte de cima, casacos, ternos, camisas, como pra parte de baixo, que é a barra da calça, que o desgraçado não faz a barra da calça, só com aquela sobra, tá ligado? Parece que ele é... tá de calça social, parece que ele é skatista, tá ligado? Falei, vai tirar um Tony Hawk's aí com a caralha do terno e gravata, mano? Todo um visual diferente do cara que parece o seu Madruga de terno e o cara que parece o Don Draper de terno, tá ligado? Ajusta, velho. É coisinha pouquinho ali, pede pra dar uma cintura. E tem algumas lojas que você compra a peça e ele já tem como ajustá-la, já tem uma equipe de costureiras que você vai tirar a peça da loja já pronta pra usar. É. Cuidado com a qualidade. Roupa é muito importante você se vestir, você tá bem apresentado. Então não adianta você ir numa loja, tipo, meu, saldão de Natal, comprar, tipo, 10 peças por 100 reais. Se nenhuma dessas peças vai cair bem no seu corpo, ou vai deixar você com aparência, tipo, escrota. Que acaba sendo meio que descartável, né, velho? Você compra uma camisa polo de 10 reais, usou 3 vezes, ela já enche de bolinha, a camisa era branca, vira bege, tá ligado? Na primeira lavagem. E tem uma coisa, nem sempre você privar por uma marca é um sinônimo de qualidade. A gente conhece muitas marcas aqui que... só por estar estampado na camisa um puta logo da marca, mas você vê a qualidade do tecido, não dura 3, 4 lavagens. Preocupa-se bem em olhar a qualidade do tecido, ver se é um tecido de algodão, ver se ele é resistente. Preocupe-se mais com quanto essa peça vai durar com o tempo de uso. E a gente separou também algumas coisas que você deve evitar. Lugar de cueca é dentro da calça. Se você não é um rapper ou um criminoso, para de ficar mostrando a porra dessa bunda pra fora. Camisa de futebol. Se não é pra você praticar um esporte, usar na academia ou numa ocasião mais informal, evite.
Tênis de esporte foi feito para usar esporte. Se você não tá na academia ou correndo, evite usar para sair à noite ou para reunião de trabalho. Não deixe a bola ver chegar até seu umbigo. Evite o excesso de bolso. Você comprou aquela calça que tem 8 mil bolsos que você nunca vai usar para nada? Só chama atenção e deixa você com um visual mais desleixado. E se você gostou desse vídeo, você curte, compartilha e se inscreva no canal. Valeu!